A Organização Mundial de Saúde volta a lançar o alerta para a propagação do vírus Ébola em vários países da África Ocidental. Segundo a OMS, pelo menos 68 pacientes infectados teriam morrido na Serra Leoa, Libéria e Guiné-Conakry só na última semana, quando se contabilizam 603 mortes desde fevereiro. A organização anunciou que vai abrir um centro de coordenação epidémico em Conakry para avaliar a evolução daquela que é a pior epidemia de sempre deste tipo de vírus. Segundo o porta-voz da OMS, vamos precisar ainda de vários meses para podermos ter uma ideia da dimensão deste surto para podermos reduzir o número de casos. A prioridade passa para já por enviar mais equipas para as zonas atingidas para identificar os casos de infecção. As tradições locais, como abraçar os cadáveres dos mortos e o receio das famílias em hospitalizar os pacientes, está, no entanto, a dificultar a prevenção quando não existe ainda uma vacina contra o Ébola.